Livro impresso e livro digital, o e-book. Não, eles não são adversários no mercado editorial. O editor Daniel Machado explica o porquê. Por exemplo, aqui na Editora Crião, todos os meses a gente manda os novos livros que foram publicados. Então ele entra na base de dados da livraria. A livraria já recebe também o livro digital. E aí ela fica observando se aquele livro digital está sendo bem procurado, está sendo bem vendido. A partir desse momento que ele é detectado, né, ou seja, ele tem uma relevância, ele passa, a livraria encomenda diretamente para a editora. Se a versão digital de uma publicação na internet pode ser a vitrine para o impresso certamente é ainda a maior referência que qualquer e-book pode ter nas prateleiras físicas das livrarias. O poeta Nicholas Baer aderiu aos e-books, porque os novos tempos exigem, mas... Eu sou mais do papel do que da tela, né? Eu gosto da publicação, apesar de estarem lá no site, porque na internet, nesse mundo virtual, tudo é deletável. Esse livro não é. O livro não é deletável. Sabe, ele fica, né? Não é preferência exclusiva de quem passou dos 30, 40. Mesmo a nova geração, que tem hoje o suporte da internet, se rende às publicações que podem ser tocadas, folheadas. Bom, nós vamos conversar agora via Skype com um autor, um poeta de Goiânia. O nome dele é Lucas Cândido Brandão, ele é conhecido como Lucão, para ele falar como é que foi essa jornada. Ele começou na internet e hoje já está migrando para os livros físicos. A gente vai conversar com ele aqui agora. Como é que foi esse início? Como você começou na internet a escrever os seus textos? As pessoas começaram a gostar? Aos 18 comecei a ler muito literatura estrangeira, depois muita literatura nacional e poesia. Quando eu cheguei na poesia, eu fiquei com vontade de escrever. Deu uma despertada assim. Falei, vou tentar brincar com isso, mas sem pretensão nenhuma. Foi aí que ele criou um blog na internet. Sofria para escrever um texto e ficava horroroso o texto. Mas aí foi em 2006 eu montei esse blog e a partir daí eu comecei a ter mais constância no texto. Continuei até hoje, nunca mais parei. Mas o blog virou rede social, virou Instagram e aí deu tudo certo. Os textos curtos de Lucão agradavam ao público que começava a compartilhá-los. E entre 2013 e 2014, o poeta ganhou seguidores. Foi o boom para o talento dele. A internet virou uma grande mídia disso, né? Então a internet, ela democratizou a leitura, de certa forma. Está democratizando, é um processo muito lento, obviamente, porque nós temos que colocar a leitura para muito mais gente. Mas a internet trouxe a leitura para a galera que não tinha o acesso. Do mundo virtual, o trabalho na internet levou o Lucão a publicar livros impressos. Em que momento você decidiu que, além da internet, você também queria publicar livros, e aí não e-books, livros físicos? Por conta da projeção da rede social, na época eu tinha um pouco mais de 100 mil seguidores, quando a editora me mandou um e-mail. Eu fiquei muito assustado, falei, a pergunta era assim, você já pensou em publicar um livro? E eu me perguntei, falei, eu já pensei nisso? Nunca tinha pensado nisso, porque eu achava que não era pra mim também, cara. Falei, uma coisa, não é pra mim. E aí me colocaram essa pulga e eu fui para São Paulo conversar com eles, me convidaram, a gente conversou e eu publiquei esse primeiro livro. Hoje eu tenho um livro, estou lançando o segundo livro pela editora. Ao escrever um livro, o autor deve registrar a sua propriedade sobre a obra original. A Lei 9.610 altera e atualiza as normas sobre direitos autorais, inclusive de livros. Para os efeitos da lei, são publicações o oferecimento de obra literária, artística ou científica ao conhecimento público, com o consentimento do autor ou detentor do direito sobre ela. Ator e humorista hoje, na época de estudante, Arisson Tavares teve que se desdobrar para dar publicidade às ideias na internet quando tomou gosto pela escrita. Eu utilizei a biblioteca porque eu não tinha computador, né? Então eu utilizava o computador dessa biblioteca para poder divulgar os meus textos. Não era tão simples, porque eu tinha que escrever. Depois eu passava para o computador pela escola, porque aqui o tempo era limitado. Então era uma correria para fazer uma publicação só. Demorava uns 3 dias para fazer uma publicação de um texto curtinho. Hoje, além de manter o blog ativo, Arisson prepara mais um livro. Já tem alguns publicados. Os mais recentes, as crônicas de No Vermelho e Evolução Decrescente. O talento já rendeu menções honrosas em concursos literários. Quando eu estava em 2009, eu decidi que eu ia escrever um livro. Foi alguns comentários que eu recebi no blog, incentivo, né? E aí eu decidi que ia escrever, mas sempre assim, de uma forma meio diversão.
eu comecei a escrever textos exclusivos para o livro. E em 2010 eu mandei para uma editora, que era uma editora pequena na época, mas que disse sim e aceitou o desafio de publicar o livro. A internet, o próprio e-book, são tão bons porque, na opinião de Arisson, oferecem menor risco para o escritor. Além de ser uma forma de você aprender, aprimorar a sua escrita, porque você vai escrevendo, vai desenvolvendo, vai vendo o que as pessoas gostam. Então, é uma forma gratuita de você aprender, porque publicar num livro físico, às vezes, é um risco. Às vezes, você chega e quebra a cara, porque o livro não tem uma repercussão tão grande. Arisson agora finaliza um livro. E, mais uma vez, a versão digital é uma isca para atrair os leitores. Eu publiquei o primeiro capítulo, né, do livro, já para as pessoas terem uma degustação. E do novo livro que eu estou escrevendo, eu criei e publiquei numa plataforma, né? É uma forma de você divulgar com mais facilidade, apesar de ter muita concorrência, você realmente tem que correr atrás, não é só publicar e aguardar que o milagre aconteça. Mas é uma vitrine, onde você pode deixar o seu material exposto. Lucas, você acha que o livro virtual, o e-book, ele pode matar o livro físico? Você vê isso como possibilidade ou não? Eles podem coexistir? Eu acho que um dia isso vai se tornar muito maior, né? Assim, eu acho que não demora muito para o e-book ficar muito maior. Mas o livro, ele não tende a morrer, assim. O prazer, a relação com o livro, ela é diferente da relação com o e-book. Ao menos, assim, eu acho que ainda pelo menos por mais umas duas gerações que ainda tiveram contato primeiro com o livro, né? Na infância ou na adolescência ou na fase adulta mesmo, que começaram a descobrir o livro, a pegar o livro, a descobrir que ali tem um cuidado gráfico também, tem uma capa que é bonita, né? Tem de vez ou outra um papel diferente. Isso tem a ver com a história do livro. As pessoas que tiverem esse contato, dificilmente elas vão largar o livro. Este é o Paulo, um viciado em romance e suspense. Sempre gostou de ler, tanta paixão que começou sem compromisso a escrever contos. E de conto em conto, nasceu o primeiro livro. Foi aí que começou uma saga para divulgar a publicação. Foi até uma editora, uma grata surpresa. Gostaram e muito do livro, mas queriam os direitos autorais. Ou seja, livro publicado, mas com o nome de outro autor. Aí eu falei, poxa, legal, eles querem publicar meu livro. Aí eu fui correr atrás para entender o que, que era essa compra de direitos autorais. Eles vieram falar para mim que meu nome não era comercial, que eu não tinha um nome, eu não tinha uma visibilidade muito boa, e que eles queriam me pagar um valor X, que seria fixo, para me dar a minha obra para a editora, para eles publicarem no nome de outra pessoa que renderia mais dinheiro para eles. Aí eu falei, não. Se eu escrevi, eu quero que a obra seja publicada no meu nome. Neguei, falei para eles que não queria mesmo daquela maneira e criei aquele trauma com a editora. E me veio a ideia de criar o blog. A minha ideia original de criar o blog era para pegar o que eu já tinha escrito, esse livro, e publicar ele de forma seriada no blog e criar esse nome comercial. Mas não dizem que quando uma janela se fecha, uma porta se abre? Pois foi isso que aconteceu. Era hora de explorar o caminho virtual. O blog foi o pontapé inicial. Aprendeu tanto sobre o assunto que agora é escritor virtual. Caminho consolidado em apenas um mês com o livro publicado em versão digital, o e-book. Está entre os mais lidos dos 40 mil escritores do mundo, cadastrados no sistema de um dos maiores sites de venda na internet. Depois que eu compartilhei, que eu fiz toda a divulgação do e-book, que ele já estava disponível hoje com um mês de período já online, eu já estou batendo 400 downloads. Que é um número muito bom. Para mim, sensacional. Se você parar para pensar que eu era somente um blogueiro.
Pois é, o Paulo tem toda a razão. O mercado está mais do que consolidado. E por mais que as editoras brasileiras digam que as vendas de e-books não são suficientes para cobrir todos os gastos com a produção de livros nos últimos anos, o crescimento do setor vai de vento em polpa. E de acordo com dados de um estudo da Fundação de Pesquisas Econômicas, o faturamento do mercado editorial de e-books no Brasil saltou de 4 milhões em 2002 para quase 14 milhões em 2013, ano do último levantamento. E imagine agora como deve ser este número em 2016. E na contramão do crescimento vem as vendas físicas dos livros. O crescimento é de apenas 2% de 2015 para hoje. Uma redução de quase 6% no volume em apenas um ano. Os livros didáticos e religiosos lideram este ranking. Um dos motivos para a queda são os preços altos. Os livros virtuais são mais em conta. Uma outra lógica de produção, de distribuição, outros profissionais envolvidos, né? Gilberto ainda destaca que, apesar do crescimento de e-books no Brasil, tem uma triste realidade. Muitos acessos, pouco conteúdo de qualidade. Nos países do Cone Norte, os números são muito mais impressionantes. O aumento do consumo do digital e a diminuição do consumo do impresso, né? Porque as pessoas têm um acesso mais qualitativo às tecnologias digitais. Aqui no Brasil, a gente tem um acesso mais quantitativo. Mas compartilhar, por exemplo, em um blog pessoal, textos, músicas e imagens encontradas na internet, exige uma série de cuidados para evitar que sejam desrespeitadas as regras da legislação brasileira, principalmente a lei autoral, criada para garantir e valorizar o trabalho de quem produz obras intelectuais. São textos, livros, músicas, peças de teatro, imagens. Essa lei não passou por uma grande atualização nos últimos anos. A lei já nasceu precisando de alguns ajustes, porque era uma lei de 88, era um projeto de lei de 88, que veio a ser sancionado em 98. Só esse buraco tecnológico de uma década, e uma década tão rápida quanto a gente em avanços tecnológicos dos anos 90, já justificava isso. Mas além da lei autoral, devemos ainda lembrar do grande avanço da legislação no campo virtual com a aprovação do Marco Civil da Internet. Oficialmente chamado de Lei 12.965, de 2014, regula o uso da internet no Brasil com princípios, garantias, direitos e deveres para quem usa a rede. O texto trata temas como neutralidade, privacidade, retenção de dados e impõe obrigações de responsabilidade civil aos usuários e provedores. Mais uma garantia para quem dedica o trabalho à produção de e-books. O Marco Civil, ele vai ajudar a você a instrumentalizar a proteção na internet. A proteção da obra intelectual do livro na internet. Ele tem essa facilidade. Ah, eu quero publicar mais. Eu quero pegar o que eu já tenho escrito. Eu já tenho esse romance desde 2013 escrito. Eu estou escrevendo outro. Eu já tenho outros textos que eu quero agrupar, quero publicar em formato de e-book. E olha só a praticidade de você pegar um arquivo e já distribuir para 3 pessoas. Essas 3 pessoas já vão ter uma prova do que eu escrevo e vão correr atrás no site para poder comprar ou então fazer o download. O repórter Justiça visitou uma editora de livros físicos e digitais que funciona em Brasília. Conversamos com o editor Daniel Machado. Ele contou que 98% das publicações que saem daqui são de autores nacionais. Por exemplo, no último ano a gente publicou em torno de 50 livros no ano, né? Quase um livro por semana, né? Então, ou seja, no ano de 2015, a gente teve essa produção aí que foi bastante significativa. Você vai entender agora como se dá o processo a partir do momento em que o escritor entrega o material escrito na editora. A gente vai receber o texto aqui, vai fazer uma avaliação,
vai passar algumas orientações para o autor. E é claro que a gente cria um projeto de publicação, onde a gente descreve todo o passo a passo de como publicar o livro. Custos, qual a primeira etapa, a segunda etapa e assim por diante. A partir do momento que ele aprovou, fez um contrato de publicação, a gente começa a trabalhar com a capa do livro, ou seja, a gente faz modelos de capa, de forma que ele possa ter uma visualização daquilo, como vai ficar. E também a gente faz a diagramação do miolo do livro, ou seja, cada capítulo no seu lugar, índice, ficha catalográfica, tudo isso a gente coloca em ordem. Tudo isso aprovado, o material vai para a gráfica e o livro é impresso em uns 15 dias. O escritor tem a opção também de autorizar a produção de uma versão digital. Pois é, como você vê, o que é digital é uma tendência. A Biblioteca Pública de Ceilândia, que você conheceu aqui no programa passado, também investiu em um espaço para o aprendizado e a criação digitais. Quem explica é a responsável pelo projeto. A princípio era um projeto voltado para idosos, inclusão digital para idosos, mas com a demanda nós percebemos que outras pessoas também tinham interesse. Nós temos pessoas simples, né, trabalhadores domésticos, pessoas até outras áreas de trabalho que têm necessidade de aprender como fazer funcionar a máquina. A Biblioteca Nacional de Brasília foi concebida para ser um espaço híbrido, ter obras impressas, mas também milhares de versões digitais. Só que isso não aconteceu ainda. É um lugar ainda precário, não é definitivo, porque esse espaço é para a criação da Biblioteca do Pesquisador. Nós vamos ter as coleções especiais, obras raras, obras especiais e científicas, que os usuários vão poder reservar espaço, ficar dias estudando, pesquisando, escrevendo livros, trabalhando inclusive com o acervo físico e digital. E nós vamos ter aqui também a Biblioteca Digital de Brasília. Mas a falta de prioridade deixou projetos de aprendizado e criação digital da Biblioteca Nacional parados, como o Espaço Clique, uma grande lan house gratuita na área central de Brasília que atendia a quem não tinha computador. A capacidade de uso simultâneo era de mais de 50 usuários. E não foi o único projeto que une tecnologia e livros que eu conheci na Biblioteca Nacional. Professor, então a gente chega agora num ambiente onde nós vemos cadeiras e monitores. É. Que cadeiras são essas e esses monitores são para quê? Vai contando. Pois é, essas cadeiras são para assistir vídeo e fazer massagem de relaxamento. São cadeiras que fazem massagem. Massagem nas pessoas. É para ela ter um momento de restabelecimento físico, né? Desfrutando da paisagem e assistindo os vídeos, seja da própria biblioteca, seja em rede. A ideia é de uma conectividade para esse sistema. Isso foi criado em 2006? Foi. E nós inauguramos em 2008 com esse pessoal, esse material. Mas até hoje não tivemos condições de habilitá-lo plenamente para o público. Professor, estamos aqui no segundo andar e eu estou curioso para entender o que que funcionava neste aquário aqui do nosso lado direito. O que que é isso aqui, professor? É um centro de criação digital. Nós tínhamos acordo com a Adobe, com as últimas tecnologias, para quem quisesse aventurar no mundo da criação de apps, de sites, filmes, por exemplo, fazer um trabalho para apresentação em congressos, né? Ou você de repente quer desenvolver um aplicativo, né? Era aqui para isso. Inclusive, trabalhávamos com crianças de alta habilidade. As crianças extremamente capacitadas vinham aqui com o professor e desenvolviam projetos. Mas nós estamos restabelecendo isso agora com esse novo edital. Mas o que aconteceu de fato? Esse trabalho parou, não teve dinheiro? O que aconteceu naquele intervalo que a gente falou? Porque isso aqui era mantido com recursos federais. Quando o governo anterior disse que isso aqui era distrital e rompeu com o Ministério da Ciência e Tecnologia, isso ficou sem condições. E nós perdemos o pessoal de pesquisa de alto nível, doutores, etc., em convênio com a UNB e com a Rede Nacional de Pesquisa, RNP, nós perdemos esse pessoal que fazia projeção, planejamento, acompanhamento e desenvolvia projetos aqui. A Biblioteca Nacional, ela teria que ser um espelho
e um local de desenvolver grandes projetos que pudessem ser reproduzidos em todo o Brasil, na menor escala, a maior escala. E isso, obviamente, com a crise que envolve o Estado brasileiro, tem impactos e explicações surrealistas como esta. Por falta de um ar-condicionado, por falta de alguns recursos, não se consegue manter os projetos em continuidade. Quando os projetos derem certo, as bibliotecas digitais do país já vão ter um volume imenso de publicações a atualizarem seus bancos de dados, porque os e-books estão se difundindo muito rapidamente. Na editora do Daniel, que é pequena, com 10 anos de atuação e 300 livros publicados, os escritores aderem aos e-books o tempo todo. A gente faz a versão digital do livro, o EPUB, que é o padrão internacional de livro digital, e ele já pode ser vendido nas principais livrarias, né, de livro digital. O livro impresso também da mesma forma é produzido, o autor recebe uma quantidade de livros que ele encomenda e as livrarias já podem encomendar também para a editora, que passa a atender as encomendas das livrarias. Aí o livro ganha vida própria, né? Até falo para os autores, né, que depois que o livro está publicado, ele tem a sua própria vida, né? A gente vai incentivando, divulgando, para que ele possa ter a melhor penetração no mercado. E aí você deve estar imaginando que o custo para a produção de um livro é alto. Sim e não. Nesta editora, um e-book pode custar em torno de uns R$ 1.800. Já para imprimir, as editoras disponibilizam a publicação inteligente, ou seja, você pode produzir um número de unidades de acordo com a sua conveniência e com o dinheiro no bolso, o que torna o projeto viável financeiramente para o escritor, e não fica tão caro. O livro físico ele vai passar pelo mesmo processo do livro digital, só que ele vai ter um adicional, que é a impressão realmente no suporte do papel. Então você vai acrescentar esse valor de R$ 1.800 a impressão de cada unidade do livro, que hoje você pode calcular em torno aí de R$ 17 a unidade para um livro de 100 páginas. Então, se o autor, olha, eu quero ter 100 livros da minha obra, 100 unidades da minha obra, ele vai gastar aí mais uns R$ 1.700. O tempo de produção é de 60 dias para o e-book e 90 dias para o livro impresso. Para quem teme investir, o e-book pode ser uma primeira alternativa, um teste, feito no computador de casa, em plataformas específicas na internet. Sim, é possível. E eu acho até interessante, tem algumas livrarias que fazem esse trabalho, dão esse suporte para o autor. E aí a primeira coisa que você pode fazer é uma leitura crítica. Passar para uma pessoa da área, ler, apontar os pontos positivos e negativos e trabalhar para que a obra amadureça. E o experiente poeta Nicholas Baer avisa aos candidatos a escritores: o difícil não é publicar um livro. É muito fácil. O difícil é fazer o leitor abrir o livro. Essa é a parte mais difícil. Quer dizer, você escreve, produz, imprime, vende, né? Mas fazer chegar ao leitor, né? Fazer ele... Né? Meus livros são publicação minha, eles são autofinanciáveis, né? São autossustentáveis. Né? Eu faço um marketing aí de lançamento, porque o livro vende no lançamento. Se você fizer um bom lançamento, 3, 4 lançamentos, você consegue pagar o seu livro. Né? E um livro ajuda o outro, às vezes. Um livro, né? Então, é possível sim você publicar seu livro e não precisar tirar do bolso para publicar seu livro. Ser um escritor é uma carreira como qualquer outra, né? Então você tem que investir tempo, e esse tempo para amadurecer a profissão de escritor é um pouco longo, sim, em torno de uns 10 anos aí você vai ter que investir na carreira. É possível uma pessoa viver realmente da renda dos livros? É assim, se ele for um bom autor e ter investido realmente ao longo da sua vida na sua carreira de escritor. We'll be right back.
O repórter Justiça visitou uma editora de livros físicos e digitais que funciona em Brasília. Conversamos com o editor Daniel Machado. Ele contou que 98% das publicações que saem daqui são de autores nacionais. Por exemplo, no último ano a gente publicou em torno de 50 livros no ano, quase um livro por semana. Então, ou seja, no ano de 2015, a gente teve essa produção aí que foi bastante significativa. Você vai entender agora como se dá o processo a partir do momento em que o escritor entrega o material escrito na editora. A gente vai receber o texto aqui, vai fazer uma avaliação, vai passar algumas orientações para o autor e é claro que a gente cria um projeto de publicação, onde a gente descreve todo o passo a passo de como publicar o livro. Custos, qual a primeira etapa, a segunda etapa e assim por diante. A partir do momento que ele aprovou, fez um contrato de publicação, a gente começa a trabalhar com a capa do livro, ou seja, a gente faz modelos de capa, de forma que ele possa ter uma visualização daquilo, como vai ficar. E também a gente faz a diagramação do miolo do livro, ou seja, cada capítulo no seu lugar, índice, ficha catalográfica, tudo isso a gente coloca em ordem. Tudo isso aprovado, o material vai para a gráfica e o livro é impresso em uns 15 dias. O escritor tem a opção também de autorizar a produção de uma versão digital. Pois é, como você vê, o que é digital é uma tendência. A Biblioteca Pública de Ceilândia, que você conheceu aqui no programa passado, também investiu em um espaço para o aprendizado e a criação digitais. Quem explica é a responsável pelo projeto. A princípio era um projeto voltado para idosos, inclusão digital para idosos, mas com a demanda nós percebemos que outras pessoas também tinham interesse. Nós temos pessoas simples, trabalhadores domésticos, pessoas até outras áreas de trabalho que têm necessidade de aprender como fazer funcionar a máquina. A Biblioteca Nacional de Brasília foi concebida para ser um espaço híbrido, ter obras impressas, mas também milhares de versões digitais. Só que isso não aconteceu ainda. É um lugar ainda precário, não é definitivo, porque esse espaço é para a criação da Biblioteca do Pesquisador. Nós vamos ter as coleções especiais, obras raras, obras especiais e científicas, que os usuários vão poder reservar espaço, ficar dias estudando, pesquisando, escrevendo livros, trabalhando inclusive com o acervo físico e digital. E nós vamos ter aqui também a Biblioteca Digital de Brasília. Mas a falta de prioridade deixou projetos de aprendizado e criação digital da Biblioteca Nacional parados, como o Espaço Clique, uma grande lan house gratuita na área central de Brasília que atendia a quem não tinha computador. A capacidade de uso simultâneo era de mais de 50 usuários. E não foi o único projeto que une tecnologia e livros que eu conheci na Biblioteca Nacional. Professor, então a gente chega agora num ambiente onde nós vemos cadeiras e monitores. É. Que cadeiras são essas e esses monitores são para quê? Vai contando. Pois é, essas cadeiras são para assistir vídeo e fazer massagens de relaxamento. São cadeiras que fazem massagem. Massagem nas pessoas. É para ela ter um momento de restabelecimento físico, desfrutando da paisagem e assistindo os vídeos, seja da própria biblioteca, seja em rede. A ideia é de uma conectividade para esse sistema. Isso foi criado em 2006? Foi. E nós inauguramos em 2008 com esse pessoal, esse material, mas até hoje não tivemos condições de habilitá-lo plenamente para o público. Professor, estamos aqui no segundo andar e eu estou curioso para entender o que que funcionava neste aquário aqui do nosso lado direito. O que que é isso aqui, professor? É um centro de criação digital. Nós tínhamos acordo com a Adobe, com as últimas tecnologias, para quem quisesse aventurar no mundo da criação de apps, de sites, filmes, por exemplo, fazer um trabalho para apresentação em congressos, ou você de repente quer desenvolver um aplicativo, era aqui para isso. Inclusive, trabalhávamos com crianças de alta habilidade. As crianças extremamente capacitadas vinham aqui com professores e desenvolviam projetos. Mas nós estamos restabelecendo isso agora com esse novo edital. Mas o que que aconteceu de fato? Esse trabalho parou, não teve dinheiro? O que que aconteceu naquele intervalo que a gente falou?
porque isso aqui era mantido com recursos federais. Quando o governo anterior disse que isso aqui era distrital e rompeu com o Ministério da Ciência e Tecnologia, isso ficou sem condições. E nós perdemos o pessoal de pesquisa de alto nível, doutores, etc., em convênio com a UNB e com a Rede Nacional de Pesquisa, RNP, nós perdemos esse pessoal que fazia projeção, planejamento, acompanhamento e desenvolvia projetos aqui. A Biblioteca Nacional, ela teria que ser um espelho e um local de desenvolver grandes projetos que pudessem ser reproduzidos em todo o Brasil, na menor escala, a maior escala. E isso, obviamente, com a crise que envolve o Estado brasileiro, tem impactos e explicações surrealistas como esta. Por falta de um ar-condicionado, por falta de alguns recursos, não se consegue manter os projetos em continuidade. Quando os projetos derem certo, as bibliotecas digitais do país já vão ter um volume imenso de publicações a atualizarem seus bancos de dados, porque os e-books estão se difundindo muito rapidamente. Na editora do Daniel, que é pequena, com 10 anos de atuação e 300 livros publicados, os escritores aderem aos e-books o tempo todo. A gente faz a versão digital do livro, o EPUB, que é o padrão internacional de livro digital, e ele já pode ser vendido nas principais livrarias, né, de livro digital. O livro impresso também, da mesma forma, é produzido. O autor recebe uma quantidade de livros que ele encomenda e as livrarias já podem encomendar também para a editora, que passa a atender as encomendas das livrarias. Aí o livro ganha vida própria, né? Até falo para os autores, né, que depois que o livro está publicado, ele tem a sua própria vida, né? A gente vai incentivando, divulgando, para que ele possa ter a melhor penetração no mercado. E aí você deve estar imaginando que o custo para a produção de um livro é alto. Sim e não. Nesta editora, um e-book pode custar em torno de uns R$ 1.800. Já para imprimir, as editoras disponibilizam a publicação inteligente, ou seja, você pode produzir um número de unidades de acordo com a sua conveniência e com o dinheiro no bolso, o que torna o projeto viável financeiramente para o escritor. E não fica tão caro. O livro físico, ele vai passar pelo mesmo processo do livro digital, só que ele vai ter um adicional, que é a impressão realmente no suporte do papel. Então você vai acrescentar esse valor de R$ 1.800, a impressão de cada unidade do livro, que hoje você pode calcular em torno aí de R$ 17,00 a unidade para um livro de 100 páginas. Então se o autor, olha, eu quero ter 100 livros da minha obra, 100 unidades da minha obra, ele vai gastar aí mais uns R$ 1.700. O tempo de produção é de 60 dias para o e-book e 90 dias para o livro impresso. Para quem teme investir, o e-book pode ser uma primeira alternativa, um teste, feito no computador de casa em plataformas específicas na internet. Sim, é possível. E eu acho até interessante, tem algumas livrarias que fazem esse trabalho, dão esse suporte para o autor. E aí a primeira coisa que você pode fazer é uma leitura crítica. Passar para uma pessoa da área, ler, apontar os pontos positivos e negativos e trabalhar para que a obra amadureça. E o experiente poeta Nicholas Baer avisa aos candidatos a escritores. O difícil não é publicar um livro. É muito fácil. O difícil é fazer o leitor abrir o livro. Essa é a parte mais difícil. Quer dizer, você escreve, produz, imprime, vende, né? Mas fazer chegar ao leitor, né? Fazer ele, né? Meus livros são publicação minha, eles são autofinanciáveis, né? São autossustentáveis, né? Eu faço um marketing aí de lançamento, porque o livro vende no lançamento. Se você fizer um bom lançamento, 3, 4 lançamentos, você consegue pagar o seu livro, né? E um livro ajuda o outro, às vezes, um livro, né? Então é possível sim você publicar seu livro e não precisar tirar do bolso para publicar seu livro. Ser um escritor é uma carreira como qualquer outra, né? Então você tem que investir tempo, e esse tempo para amadurecer a profissão de escritor é um pouco longo, sim, em torno de uns 10 anos aí você vai ter que investir na carreira. É possível uma pessoa viver realmente da renda dos livros? É assim, se ele for um bom autor e ter investido realmente ao longo da sua vida na sua carreira de escritor.